He Piloto hunting. Look what he got it. O piloto apanhou um ouriço cacheiro. O que é isso, piloto? Hã? O que é isso? Ai, ai, ai! Já estás todo mordido, piloto. Hã? Olha o ouriço, olha o ouriço. Ah, larga isso. Piloto, campeão. Olha, olha aqui, aqui, olha, olha. Ha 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 ha!